ചെറിയ ചൂടാകുന്നു. C'era però cadere. Isso. C'era mais. Casaco. Não, não, casaco, casaco. C'era roupa. C'era o casaco. Pra poder mostrar a camisa. C'era o casaco, preso. Casaco. Agora não é hora de fazer pirraça. Não, não eu não vou virar. Então, tira isso aí, pô. Eu vou virar ajuda na mão pra vocês. Não, ninguém vai deixar isso com o corpo. Se alguém tiver se encostar na mão. Tira o casaco. Tira o casaco. Tira o casaco. Não vou ficar. Tira o casaco, pô. Isso. É só tirar a roupa. Camisa não, tirar normal, não tem esculacho. É geral, pô. Ninguém tá te fazendo isso. Nada, pô. Aí. Sem esculacho. Não. Calma aí. Calma aí, calma aí. Isso. Bota de volta o. Não, o preto. Não, tá tirar. Tá bom, subindo. Tira a máscara. Só um minuto. Pera aí. É isso, não tem esculacho, pô. Qual o teu nome? Alvino da Silva. Qual a cela? V7.